Considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e receber, discutir e votar proposições da comissão. A presente sessão está suspensa. R$ 22.618, de 26 de julho de 2017, que altera o quadro de pessoal dos serviços auxiliares do Ministério Público e da outras providências. De autoria do Procurador-Geral de Justiça, parecer pela rejeição. Em reunião anterior, foi adiada discussão a requerimento do deputado Sargento Rodrigues. Nós estamos votando o parecer sobre as emendas de plenário. Portanto, opinamos pela rejeição das emendas 1 e 2 apresentadas em plenário. Em discussão, o parecer. Está encerrada a discussão. Em votação, a senhora deputada e os senhores deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado com voto contrário, deputado Sargento Rodrigues. Declaração de voto, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra para declaração de voto. Serei muito breve, já tranquilizo os colegas deputados e a deputada. Presidente, esse projeto ficou aqui por cerca de 4 meses, 5 meses. pelo menos uns 2 meses, talvez 1 mês e meio. Ele permaneceu aqui, por diversas vezes nós apresentamos requerimento para que seja retirado de pauta. Tem hora, deputado Elitar Quino, que o Ministério Público tem que entender que ele não é o dono da verdade. O Ministério Público de Minas Gerais não é o dono da verdade. E que ele precisa entender e ouvir também o parlamento. Muitas vezes o parlamento é ignorado. Nós temos reclamações aqui, eu diria,
que foram feitas durante encaminhamento, diversos encaminhamentos desse deputado. Só para a Vossa Excelência ter uma ideia, deputada Litarquino, durante os trabalhos da Comissão Parlamentar de Inquérito, por 3 vezes a Comissão Parlamentar de Inquérito de Brumadinho, requisitamos que o Ministério Público Estadual fornecesse informações sobre os TACs, os termos de ajustamento de conduta feito com as mineradoras na área ambiental. E a CPI durou 6 meses, nós terminamos a CPI, até hoje não veio resposta. Então, nós acabamos de sair de uma reunião com o presidente, o Procurador-Geral de Justiça tem feito muitos apelos para que esse projeto possa ir à pauta. Mas eu vou deixar para fazer um encaminhamento com uma contextualização maior no momento que ele for à pauta em plenário, porque quem fez ele retornar às comissões foi este deputado. Até para mandar um recado aos procuradores, em especial ao Conselho do Ministério Público, que é necessário ouvir o Parlamento, é necessário ouvir as comissões e o conjunto de deputados e deputadas dessa casa. Muitas vezes, de forma isolada, não é um pensamento em bloco, deputado Litarquino, mas nós deparamos com algumas posições de alguns promotores e procuradores que entendam ser os donos da verdade. E a coisa não é bem assim, deputado João Magalhães. É necessário mais prudência, é necessário que haja um entendimento melhor e mais claro daquilo que às vezes nós votamos aqui. Eu dei um exemplo para o deputado João Magalhães, para o deputado Tadeu Leite e para o próprio presidente, presidente deputado Agostinho Patrusso. Nós fizemos 16 representações na promotoria de crimes cibernéticos, de ataques que eu sofri durante o desgoverno do PT em Minas Gerais. 3 anos sofrendo um ataque por parte de um coronel da Polícia Militar e a gente não viu aquelas representações andarem. Mesmo depois que o coronel reformou, as representações não andavam. 16 representações feitas, assinadas por ex-deputado no crime cibernético. Então, retirar o projeto de pauta é dar um recado ao Ministério Público de Minas Gerais. Olha, os senhores e as senhoras não são donos da verdade, não. É preciso que a gente tenha uma convivência harmônica entre os poderes e órgãos, mas é preciso também que o Ministério Público mostre o lado seu mais efetivo, mostre que não é só viver nos penduricalhos, né? Viver nos auxílios livros, auxílio moradia, auxílio saúde e tantos auxílios a ponto daquela declaração lá infeliz do tal do miserê. É, que é o Ministério Público hoje está com tanto penduricalho, que não tem mais como fazer, deputado João Magalhães. Tem penduricalho do ponto de vista na horizontal, vertical, transversal e circular. Então, o Ministério Público precisa entender que não é dono da verdade. Então, as cobranças que nós fizemos aqui, elas serão mantidas, né? Eu recebi um apelo do presidente para que deixasse o projeto tramitar, e assim eu fiz, deputado João Magalhães, né? Não iria votar contrário às minhas emendas, porque as emendas são de minha autoria, por isso que meu voto foi contrário, até porque a gente tem que ter um pouco de coerência naquilo que a gente faz. E as emendas foram apresentadas exatamente para clarear melhor a intenção do Ministério Público Estadual. Mas o Ministério Público Estadual está devendo, e muito, muitas explicações, e não respondeu à Comissão Parlamentar de Inquérito, denúncias que nós fizemos não teve celeridade, mas se a denúncia é contrária, doutor Litarquino, aí a coisa anda. Se é uma denúncia contra o deputado, aí anda numa velocidade enorme. E eu tenho um exemplo disso. Né? Mas, para o azar, do Ministério Público, né? Nós trabalhamos aqui de cabeça muito erguida e de forma muito transparente. E óbvio que eles teriam que enfrentar também, né, o nosso trabalho, a nossa obstrução, que é regimental, legal, constitucional, e para aproveitar e dar recados para eles.
O Ministério Público não é dono da verdade. Não são donos da verdade os senhores promotores e procuradores. Então é necessário que ouça mais o parlamento, ouça mais as vozes que ecoam de dentro do parlamento. E, obviamente, né, que não tenham postura igual do senhor Leonardo Tavares Azeredo, que é o promotor que não consegue viver com 24 mil líquido, né? Isso só do salário, sem os penduricalhos, porque com os penduricalhos é 65 mil reais por mês, né? Não sei como é que eles conseguem fazer essa mágica, porque o teto é 39.300, mas consegue receber 65 mil reais por mês, com o teto de 39.300, consegue receber 65 mil. É muita mágica que fazem, né? Muitos penduricalhos, inclusive, alguns pagamentos feitos por resoluções internas, o que é contra-leges, que é contra-leges. Mas eu queria, presidente, deixar aqui consignado que retornei à comissão, eu tenho um compromisso, Vossa Excelência sabe disso, eu não poderia nem vir aqui, mas fiz questão de retornar aqui por causa dessa matéria, até para dar uma satisfação aqui aos colegas deputados, por que a nossa obstrução estava sendo feita, e sendo feita com absoluta coerência, com razão, e, obviamente, para dizer ao Ministério Público, está devendo muitas explicações ao povo de Minas Gerais. Muito obrigado, presidente. Já votou, não? Eu viajei aqui. Os próximos dois projetos são de autoria do presidente do Tribunal de Justiça. Nós vamos apreciar a matéria em primeiro turno, conforme acordado com vocês. Muito competentemente, o presidente da CCJ, deputado Dalmo Ribeiro, fez os aperfeiçoamentos necessários e hoje nós temos apenas dois pontos de convergência, de divergência, que é a questão da tabela de progressão dos percentuais e a questão do curso superior. Eu já passei uma mensagem para o presidente do tribunal, ele já vai nos atender essa semana e vamos caminhar a verificação. Nós teremos aí 3 semanas para a gente ajustar o texto, fazer audiência pública a pedido da deputada tão competente, Beatriz Cerqueira, para que possamos votar daqui a 3 ou 4 semanas em segundo turno. Então, aqui está o nosso compromisso com a deputada, já encaminhei ao presidente do tribunal e com vocês, tá? Então, a gente não vai trazer a votação enquanto a gente não ter uma resposta e discutir esse tema à exaustão. E aqui eu quero, né, parabenizar a nossa turma aqui da administração, essa turma tão competente. Né, doutora Eli? Projeto de lei complementar 16/2019, em primeiro turno. Altera a lei complementar número 59, de 18 de janeiro de 2001, que contém a organização e divisão judiciárias do Estado de Minas Gerais para unificar os quadros de pessoal da justiça de primeira e segunda instâncias e da outras providências. Autor, Tribunal de Justiça. Parecer pela aprovação na forma substitutiva número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Em reunião anterior, foi distribuído avulso o parecer. A matéria está em discussão. Encerra essa discussão. Em votação, o parecer. A senhora deputada, senhores deputados, que eu aprovo, permaneça como se encontra. Aprovado. Assinado já. Projeto de Lei 1022/2019, primeiro turno, unifica os quadros de pessoal da Justiça de primeira e segunda instâncias do Estado de Minas Gerais e da outras providências. Autor, Tribunal de Justiça. Parecer pela aprovação na forma substitutiva número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Em reunião anterior, foi distribuído em avulso o parecer. Em discussão, o parecer. Puro. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão em votação. A senhora deputada, os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. As matérias vão
Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Tem mais nada, não, né? Então, vamos lá, doutora Eli, pode começar. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos senhores e senhoras convidados, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.